Salve, gamers, plantão, muito bem-vindos, começando mais um episódio de Survivor Deathmatch. Um racionamento de energia, a gente precisa fazer urgente, porque a gente não tem luz para o período da noite, tá? O que aconteceu? Vídeo passado a gente ficou sem luz, só que explodiu de número, ainda tá explodindo por consequência daquilo que aconteceu. Eu tô vendo aqui, ó, agora que inclusive tá sem luz, a gente viu que tem dois campos de comida bem contaminados aqui. A gente pode aproveitar para dar uma limpada nessas coisas aqui, tá? Para evitar novas contaminações aqui, né? Deixa eu ver os outros, então. Aproveitar, a gente não vê isso de outra forma, né? Ó, tá subindo a luz aqui, tá? Especialista pronto para ação. Aqui tá rolando, aqui vai chegar. Aqui tá fazendo. E aqui não vai chegar lá ainda. Tá? Vamos tentar se livrar agora desses problemas. Óbvio que é muita gente, cara. A gente tem até uma tendinha médica aqui. Tem dois hospitais. Eu tenho capacidade para atender 14 pessoas, tá? É muito pouco. Eu tô com o dobro disso. Tá? Vai ser difícil a gente equilibrar. Aqui tá subindo ainda. As reservas já vão bater 2.000. Mas lembrando que a gente desligou bastante coisa, tá? Eu ainda quero tentar dar mais um upgrade. Tinha um canto que eu tava pensando em fazer isso. E a pesquisa que eu tava fazendo, se não me engano, também é relacionada a isso, né? Que é a bateria grande. Ah, mas tem que ir na guia certa, né, cara? Esse cara aqui. Não tem o ponto ainda. Ele tá na fila. Aqui assim, ó. A gente pode colocar um pouco e aqui também, eu acho. 25 e 5 eu tenho, tá? Vamos lá. Vamos incrementar essas coisas aqui. Isso aqui chegando a 5 mil, talvez a gente religue algumas coisas de volta. Sem teto, cara. É verdade. Mas daí eu tenho que subir mais de metal. Eu acabei de ordenar. Então eu cancelo isso aqui, tá? Vamos fazer primeiro mais um sobrado. Opa! Ele vai alarmar que vai faltar ferro, a gente sabe disso, tá? Aqui ele limpou. Tá acabando o frio já. Excelente, cara. Então agora a gente pode começar. Então agora vai sobrar luz. A gente vai começar a pausar esses caras aqui. Tá. Vamos devagar, vendo certinho aqui as coisas. Esse cara pode dar um play. Esse cara pode dar um play. Esse cara aqui tá com contaminação. Cara, pode dar um play. Pausa lá. Pausa aqui. Aqui. Pausa também. Vamos lá, aqui pausa. Tá bem óbvio que a gente tem que seguir nessa pegada que a gente tá fazendo, tá? Gerando aí na infraestrutura antes de querer outras coisas. Ok, dei uma limpada. Foi para 131 e está em 6.000. Tem mais coisa desligada, por acaso? Acho que não, né? Acho que está certinho.
Bom, essas coisas aqui a gente vai ter que aumentar o limite aqui agora. 400, que é o novo limite. Tá? Que a gente tem por aqui. Esses caras aqui, tá na hora da gente mexer de novo. Também faz muito tempo que eu não fecho as coisas. Cadê o outro? Tá. Falta o cara de roupas. Roupas. Cadê roupas? Tá. Roupa já tava em 200. Tá sem linho de novo. Fibra não. Ali no prédio tá sem fibra, né? Tá. Só deu isso de bom. Bom, essa tia aqui. Você entra aqui. Você vem vindo pro carro. Você já acompanha ela. Você tomou um daninho legal aí, né? Tá. Beleza. Estamos tendo roupa de volta. É, roupa. Arma. Tá caindo o número de infectados. E ainda falta metal. Deixa eu ver se a gente consegue um pouco disso por aqui, ó. Trabalhador indisponível. Já tem duas em andamento? Tem uma só. Cadê o outro cara? Ué? Ah, tá. Tá rolando duas. Acabei de mandar o cara que faltava. Bom, já precisamos fazer mais um cara de ecossistema também. Para isso eu vou contratar um cara aqui. Tá? Só que quem vai ser esse cara aqui, tá? Vida dele 80, dando 9. Ó, tá vendo? Opa, tem novidades aqui, ó. During the apocalypse, Earth. Grande depósito que acabou. Tem bastante, hein? 14 caindo aqui. É pra cá. Cadê? Não achei. Porra, tá escuro, velho. Bom, tá saindo aqui. Já vai ter quase o suficiente pra lá. Depois a gente religa aqui de novo. Apesar de que eu não tenho energia suficiente pra isso aqui ainda. Mas já tá em 10 mil nosso armazenamento, tá? A gente vai ter que seguir ampliando. Assombrado tá pronto. Quase acabou com as infecções. All right. How may I help you? My pleasure. Mission complete. My pleasure. Beleza. Tá fazendo aqui já? Tá.
comida caiu um pouquinho, né? Os vegetais não conseguiam ser plantados durante o frio, é normal. Perfeitamente normal essa queda, tá? Vai fazer lá. Aqui já está saindo. Vai aumentar isso aqui bastante, tá? Inclusive as reservas. R$88 só de água, deu uma caída também, né? Precisava dar uma aumentada. Tem alguns espaços que a gente pode utilizar para fazer mais uma bomba também, né? Tudo passa pela eletricidade agora, tá? O capão do engenheiro está pronto, vamos criar o engenheiro aqui. Cadê minha casa? Não, já tem ali, cara. During the apocalypse, Earth took an unprecedented hit. Terra contaminada. Campina, nenhum. Vamos procurar um Ermos aqui. Tundra, ruínas. Tundra. Caramba, cara, não temos Ermos. Então você vai pro outro cara. Vai aqui, ó. Fazer mais um daquele ali, tá? Não seja por isso, não. Vamos acelerar um pouco. Porque ainda falta metal. Parar aqui, vou dar uma tirada só. Especialistas prontos. Reporting in. You got it. Ready. Not gonna work. Só no próximo. O comboio de recursos chegou, já vamos atrás de mais metal. Não tem mais metal? Não tem metal. Então vamos... Sei lá. Sei lá. Não, deve ser alguma coisa aqui. Pera aí, não é possível. Aqui tá galinhas? Não. Esse comprimido ali eu não tenho mais, né? Deixa eu ver aqui. Não, vou pegar eles. Não, ele tá cheio de coisa. Se eu mandar isso aqui pra ele, vai dar ruim. Vou mandar um pouco desse. E umas 300 de fibra também. Beleza, tá? Tá
tá. Saiu lá ou não saiu aqui? Ainda não. Já tem material. Agora tem, né? Tá, vamos dar um play aqui então. Vamos ver se faz dois desse, mais um painel solar. Faz. Aqui na frente a gente só faz mais uma estradinha. Pronto. Não tô vendo nada brilhando. Sempre fico passeando por tudo porque eu tenho que procurar prédios que porventura estejam brilhando, tá? Bom, com esses três novos caras a gente vai ser apto a funcionar a biblioteca, mas a gente sabe que não é o suficiente ainda. Aqui, será que cabe mais uma bateria? Não cabe, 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 cabe. Tá, vai também. Enquanto tiver casas, dá pra tirar essas duas aqui depois, tá? Vai sobrar uns recursinhos ali já também, né? Biblioteca. Não, não é. Alguma coisa de energia. A gente conseguiu atingir alguma marca aí. Tá. Nossa, agora complicou aqui. Tá. A biblioteca vai ter que ser o destaque de hoje, com certeza aí. Ela vai resolver muito aqui pra mim. Menos 19. Cara, isso aqui chegou a ser menos 100 já, né? Cara, traseira, traseira de um ônibus. É sensacional com esses detalhes desse jogo. Aí pra cá depois a gente vai fazer, já dá pra fazer na verdade, tá? Mais um cara desse aqui, ó. E eu vou jogar pra trás. E depois a gente pode fazer talvez até dois, tá? Vendedor. A van approaches. Cara. Squeaking and creaking under the heavy load inside. Vamos pegar a vender peixe que a gente tem bastante, tá? Só pra não dizer que a gente não fez nada com esse cara aí. Tá saindo mais uma bateria. E aí vamos ampliar a água, tá? Que eu quero deixar acima de 100. Água e, respectivamente, seu armazenamento também. Vamos jogar ali pra casa de 16 mil também, né? Especialistas prontos. Que a mulher entrou no carro, então a gente volta vocês três pra colônia. Tá, e esse cara aqui? Tá a caminho. Tá, o resto tá fazendo, beleza, tá? Bateria. Tá ligado? A gente aumentou bastante agora pra 18 mil ali. Tá. Beleza, depois disso aqui focar na água. Primeiro um armazenamento, eu acho. Aqui tem um espaço, ó, que eu posso colocar um reservatório desse. Até dois aqui, né? Dá pra fazer uma estrutura bem legal aqui, hein? Se eu colocar grudado aqui, ó, esse cara aqui. Um, dois, três, faz lá. Tá, o que que esse cara vai usar? Bastante? Acho que dá pra fazer um já. Tá. Vamos fazendo devagarinho aqui.
Vocês já vão entender minha ideia. Eu quero colocar também mais uma daquela bomba d'água daí. Tá? Então aumentando bastante a geração de energia. Aumentamos já aqui para 18 mil. A brincadeira para evitar novos apagões. Dei sorte que eu cheguei hoje bem no finalzinho. Eu tive, sei lá, um 10% do... menos que isso, talvez, do evento ali de apagão, tá? Beleza, tá? Agora... não acabou aqui ainda. Duas construções concluídas. As duas aqui do ladinho. Tem sobrevivente, tem especialista, eu quero. Se não, tchau. Tem Lancaster, 25 de dano. Vamos aceitar vocês, tá? Opa! Lancaster já chegou no meio de uma treta aí. Bom, isso deu uma prejudicada já no meu... nas casas livres, então já vou mudar só um pouquinho de novo aqui para mais um sobrado aqui. Tá. O comboio chegou. Vamos tentar pegar pontos de ciência se a gente conseguir. Não tem. Talvez isso? Não, já tem 45. Peças, talvez. Peças aqui também. Quero as 40 peças aqui. Vai dar 330. Eu te mando 350 de plástico aqui. Tá, e que mais? Vou mandar uns 200 de milho. Confirmo, vou ganhar um dinheirinho com isso ainda, tá? Cara, aqui, ele tá mandando fazer um negócio aqui, ó. Que é Hermos, é aqui, ó. Terra contaminada. Não tá fazendo, cara. Não entendi muito bem essa brincadeira que ele tá pedindo fazer. Eu preciso achar um lugar que seja Hermos. Tá bom, depois a gente procura quando for a hora disso. Vamos voltar aqui pra gerenciar a cidade. Tá saindo aqui o armazenamento. Faltou concreto. Mais um desse para fazer aqui ainda. Tá, a gente vai estourar esse armazenamento aqui para cima. Estourar não, né? É que se veio o inverno, o próximo é tipo o verão, é a seca, então... já vamos prevenir. Ó, felicidade. Tá melhorando, melhorando. Mas o saldo só subiu para 30 negativo de volta, né? Yes. Nada aqui. Tá, você vai para lá mesmo, não adianta. Vamos focar nessas coisas aqui. Até juntar 100% isso aí, né? Opa, tem gente com coisa pronta aqui, ó. Mission complete. Tá, venha vindo pra cá. Ok. A gente vai tentar explorar esses dois terrenos aqui, ver o que, que tem aqui, ó, tá? Você tem com você. Tá, algumas coisinhas, legal.
Morreu de velhice. Tá, e a próxima construção aqui eu quero fazer um cara desse aqui. Nossa, 90 de concreto. Ah, precisamos de concreto. Cara, eu vou ter que fazer outro cara de... Opa! São insetos só, tá? Acho que não vamos preocupar com isso, não. Fase adulta, a Emily nasceu. Tira a contaminação daqui. Mandei pra cá o especialista, acho que nem vai precisar. Tinha um rato aqui. Beleza, de quebra ainda foi mais dois. Ok, vamos pegar aqui os alimentos, mover de trabalho. A gente deve ter agora. Aqui, tá? Mais o reservatório pronto. Então aqui a gente já subiu esse reservatório para 14 mil também. Tá? Não dá para dizer que eu não estou já pensando no futuro. Aqui, né? Agora precisa aumentar essa brincadeira aqui, mas ainda nem acabou aqui. Eu sempre tenho um gargalo no meu jogo, não tem como. Vamos acelerar então até a brincadeira. Sobrado tá pronto. Tenho 26. Eu já vou deixar fazendo antes que eu esqueça. Esse cara aqui. É aqui que ele vai fazer, tá? Daí na frente a gente pode colocar alguma árvore aqui. Tá? Eu sei, eu sei. Uma hora a gente consegue pôr em dia esses materiais. Né? Bom, senhoras e senhores, vamos estar encerrando por aqui mais um episódio. Então, grande destaque fica por conta aqui da nossa biblioteca. Né? Tem muita coisa que a gente melhorou. Finalmente, depois de muito tempo, a gente está feliz, mas isso não é... Quer dizer que dá pra descansar, não. A gente tá um pouco distante do final do jogo ainda. Vamos ver o que nós vamos fazer a partir de amanhã. Muito obrigado a todo mundo que tá assistindo. Qualquer dúvida, crítica, sugestão, é só deixar nos comentários. Até!